lembrei que hoje vou falar de duas figuras que tá com o pé no barradão, viu? Foi anunciado hoje, então eu vou falar dessas duas figuras. Então, no decorrer, eu vou falando quem é. Então, galera, vamos que vamos, estamos que estamos e vamos que vamos, galera. É, galera, veja quem é, aí vocês dizem se curtiu, se gostou, entendeu? Aí é com vocês. É, galera, o Vitória tá em negociação e contratação do meia Matheus Frison, que tem passagem pelo Clube Atlético, se destacou no Tombense. O Vitória negocia a contratação do meia Matheus Frison, que jogou em 2023 pelo Tombense, de acordo com fontes ligadas à diretoria rubro-negra. O Leão fez uma proposta pelo atleta e aguarda resposta. A tendência, no entanto, é de que o clube só anuncie o novo jogador a partir das próximas do orçamento para 2024, tá entendendo? O presidente do clube, Fábio Mota, deve apresentar uma proposta de cerca de 218 milhões ao votação do Conselho Deliberativo para aprovação ou não do valor devido ocorrido no dia 18 de dezembro. Matheus Frison passou pelo Tombense, Cruzeiro e outros clubes. É, galera, só vai poder anunciar. Matheus Frison tá quase com o pé, tá em negociação já. Tá com o pé, vai esperar aí a GE para saber quanto o Vitória vai poder agir, se vai ser aprovado mesmo esse dinheiro que o Vitória agiu, pediu, né? O Fábio Mota disse que quer esse dinheiro. Então, o que é que acontece, galera? Matheus Frison estava no Tombense. Vocês aprovam? Quero ver aqui se vocês aprovam. Velho, jogou pelo Cruzeiro, desceu agora pelo Tombense, mas grande jogador, viu, gente? Já tava ouvindo dele, não foi de agora. Grande jogador. Agora, jogador é como eu vou dizer, jogador para início de temporada. Não é jogador para Série A, é jogador para início de temporada. Tá entendendo, galera? Então é isso aí. Então será que Matheus Frison é jogador por Vitória? Então, o que é que vocês acham, galera? Vamos que vamos, que vamos. Américo carimba Matheus Frison como jogador para início de temporada e jogador do Vitória. Tá carimbado. É isso aí, galera. Matheus Frison, jogador do Vitória. Galera, tava falando de Matheus Frison e ele foi aprovado. Era a negociação avançada. O Vitória negocia a contratação do atacante Marcelinho do Tombense. A informação foi confirmada pelo repórter Anderson Matos. Abraço, Anderson Matos. Em 2023, pelo Tombense, 46 jogos, 7 gols, 2 assistências. Ficha técnica: Marcelo José Lima Filho, 20 anos, 1,64 m de altura, atacante. Clube: Palmeiras, Cruzeiro, Ferroviário, Água de Santa Catarina, Tombense.
É, Marcelinho é atacante e vem para somar no Vitória. Aí vocês chegam para mim, Américo. E aí, você gostou de Marcelinho? Velho, eu não vou mentir, muita gente reclamou dele pela falta de gols e assistência, porque ele fez muitos jogos, foi 7 gols, 2 assistências. Eu vi a galera no meu grupo reclamando dele e tal, mas é como eu digo, para início de temporada, gente, tá bom sim. Tá bom sim, mas eu vou mudar um pouquinho assim porque já temos alguns contratados aí, renovados, né? Que renovou com o Vitória. E eles podem fazer sim esse papel, entendeu? Então, eu não aprovo Marcelinho. Marcelinho não está aprovado por Américo Chamusca. E vocês, galera, anota aí que foi ótimo nosso mercado da bola. Esses dois estão tá perto de vir para o Vitória. Então, Matheus Frison e Marcelinho, atacante do Tombense. O que é que vocês acharam desses dois jogadores? Vamos que vamos, estamos que estamos. Anota aqui. Valeu, galera. Obrigado e fui!